Assim vai ficar com cara de braba na identidade. Dá um sorrisinho de leve. Dois, três e... Mãe? Claudinha nunca mais escreveu. Claudinha tá melhor que a gente. Tieli, na hora dela ajudar em casa já. Não quero filha minha subindo na balsa, não. Xixi lenta, velha. Vai caçar, Tieli? Eu? Caçar? Bora. Calma, não tira o olho. Atira, Tieli. Bonita, viu? Tem namorado? Se você tem algum problema em casa, aceite. Durma com Deus.